As urnas eletrônicas são seguras. Usadas há mais de 20 anos nas eleições brasileiras, nunca houve registro de fraudes no processo eleitoral. Nenhum ataque feito às urnas eletrônicas apresentou argumentos válidos. Era tudo na base do papel. E depois que ele caía na urna, lá se iam dias até a proclamação do resultado. Até 1995, as eleições no Brasil eram sinônimo de demora e, não poucas vezes, de fraude. Para agilizar esse processo e torná-lo mais seguro, a Justiça Eleitoral e outras instituições desenvolveram um modelo eletrônico de urna. O processo de tecnologia que foi utilizado para que o processo de votação fosse eletrônico, trouxe avanços no sentido de acelerar a votação, facilitar para o eleitor e também trazer maior agilidade na apuração dos resultados. De lá para cá, são 26 anos divulgando os resultados no mesmo dia da eleição e sem registro de qualquer irregularidade. Neste domingo, quase 600 mil urnas serão usadas em todo o país. E para garantir que os votos dos mais de 150 milhões de eleitores sejam protegidos, muitas camadas de segurança são colocadas aqui. Pelo menos um ano antes do pleito, a Justiça Eleitoral realiza uma infinidade de testes e simulações de fraudes e invasões. Eles são públicos e geralmente contam com a presença de especialistas, partidos políticos e eleitores em geral. Esses profissionais escolhidos normalmente são grupos de profissionais. Eles vão até Brasília, eles realizam em grupo a sua própria estratégia visando identificar vulnerabilidades e, ao se descobrir possíveis vulnerabilidades, essas são tratadas adequadamente pela equipe técnica do tribunal. O mais importante, no entanto, é dizer que a urna não tem qualquer conexão com a internet, nem via cabo, nem por Wi-Fi. E a única interface que é considerada dentro dessa mídia é um dispositivo de armazenamento onde os votos são totalizados. E uma vez que esta mídia seja retirada para poder enviá-la a Brasília, somente nesse momento que são transmitidos esses dados, é que há alguma conexão, não da urna, e sim desta mídia. Mas não acaba por aí. Tanto o teclado quanto o próprio sistema que vai na urna possuem mecanismos de criptografia para garantir que ninguém mude nada do que foi digitado. Ao final da votação, os boletins de urna com os resultados de cada sessão eleitoral são gerados, os dados são retirados numa espécie de pendrive e enviados para o TSE. A totalização é feita por um computador no Centro de Processamento de Dados da Corte em uma rede privada, também sem conexão com a internet e criptografada. A sala onde isso acontece foi visitada ontem por entidades fiscalizadoras, acompanhadas pelo presidente do TSE, Alexandre de Moraes. Não há participação humana nisso. A sala de totalização, ela acompanha exatamente para evitar algum problema na rede, para evitar que haja sobrecarga. Então, os técnicos acompanham com total fiscalização. Ou seja, de ponta a ponta, todo o mecanismo é pensado para afastar qualquer possibilidade de fraude. Sem dúvida nenhuma, é um processo de votação seguro e traz para os eleitores um resultado legítimo de escolha de seu